10h18 da manhã. Vegas já aberto. Segue lá no Facebook, galera. Bora. Segue lá. Marcos Vinícius. Minha foto está essa aqui, ó. Sou eu. Segue lá, já é. Qual é, neguinho? Beleza? Então, já deixa o seu like aí no começo. Se você não é inscrito, clica aí no botãozinho vermelho. Ah, outra coisa. Vou deixar o link aí do amigo meu, que ele tá me ajudando a tá divulgando. Então vou deixar o link aí no, na descrição pra vocês se verem aí. Beleza? Chega lá e fala assim, ó. Vim pelo Bang Nigga. É nóis, hein? Deixa o seu like aí no começo, se você não é inscrito, clica aí no botãozinho vermelho, se inscreve no meu canal pra vocês receberem meu vídeo todo final de semana e solta a trapa. Bang, nigga. Propaganda gratuita da escola. Né? Qual... É engraçado que, ó, joga a câmera lá, é automático, ó, de novo. Caralho, viado. Que isso, velho? O pessoal joga a câmera em mim, eu já vou automaticamente. Para! Caralho, viado. Porra, depois tem que ir lá no Pereira, tem que passar na... Como é que fala? Na... Ali no mercadinho pra pegar... Pegar alguma coisa ali pra levar lá pro luau. Tipo, por exemplo, se eu vou levar Guaraná, então se meu irmão não vir, eu vou com você. Tá. Vou levar Guaraná, mas no caso, lá o Guaraná é pra quê? Porque o pessoal bebe cerveja. Pra beber? A gente leva que horas? 6 horas? Não, mas 5. Porque assim, você não tem bicicleta não, né? Não, então eu te carrego. Porque meu filho aqui tem que tocar essa tá. Semana. Porque a coisa eu te carrego, daí a gente sobe. Porque é lá no Cascata, a gente sobe e procura essa cachoeira, porque eu nunca fui nessa cachoeira. Eu nem sabia que cachoeira. Pra mim a cachoeira que tinha no Cascata era aquela ali do lado da. Tira Fábio? É, porque tem aquela cachoeira ali que agora tem bosta. Um pouco maior que ela em cima. Só que antes tinha uma água mais limpa e dava pra tomar banho ali. Eu já tomei banho naquela porra. Fala aí, negão. De boa. Vambora? Sério, quando, sempre quando coloca uma câmera na frente desse moleque, ele tem que fazer assim, ó. Vambora, Will. Já é pra você editar agora, mas você vai no Pereira primeiro, né? Não, vou no Pereira mais tarde. Vou em casa almoçar. Comprei Coca-Cola hoje de noite. O pessoal vai fazer um luau lá no Cascata. Daí eu tô levando uma Coca-Cola pra eles. Inscreva-se já. Busque no YouTube canal. Fazendo comida, mãe? Acabei já. O que a gente tem hoje? Carré, batata. Você quer ver? Olha que delícia. Espero que você vá comer, tá? Tá. Carré com batata sauté. Uau! Uau! E o arroz tá fazendo ainda. Tá bom. E aí? Curta, gente, curta lá. Espalha pro pessoal. Eu, Bang Nigga. Facebook, Twitter, Snapchat, os links vai estar tudo aí na descrição. É nóis. Vou fazer um pouquinho de hora, porque
mais tarde, vou lá no Pereira pra pegar umas fotos pra fazer um making off. Daí eu vou editar rapidinho pra colocar na página deles. A página dele também tá aí na descrição, beleza? E eu vou fazer um pouquinho de hora aqui, vou almoçar e depois vou dar uma ida lá. Tem a chave, pendrive, então eu vou dar uma passadinha lá só pra pegar essas fotos aí e ver o que ele vai fazer também. Se vai ter um saio, alguma coisa assim. Partiu. Bem, sempre quando eu vou lá na casa dele eu faço a mesma coisa, né? Eu deixo uma música de fundo, fazer diferente. Hereiro! Alguém? Tem gente aí? Bom dia, tudo bem com você? Que cara de bunda é essa aí? Me disse pra eu brigar, caso mude de ideia, mas se eu não sei. Uou, ei! Não vamos pular esta. Levante a mão quem deu em cima de uma mulher comprometida hoje. Não odeio jogador, odeio jogo. Mas eu te digo antes de julho. Ah, caralho, que foda. O ensaio que a gente se baseou pra fazer aquele. A gente vai fazer o do mal. Caralho. As ferramentas. Even if it makes me blind, I just wanna see the light. Breathe in, leave it all behind. I just wanna see the light. Camilo, vou filmar a sua expressão ouvindo esse som legal. Que maneiro! É indígena! Não quero isso, não. E é maneiro! Show, agora eu tô com as fotos. E vou terminar de fazer o making off dele. Assim que terminar, vou deixar o link na descrição desse vídeo pra vocês darem uma olhada lá. E não esqueça de curtir a página deles, é claro. Beleza? Estão vendo isso aí? Tá dando umas trovoadas, acho que não vai dar luau hoje não. Vou perguntar pra eles lá no grupo. Não sei como é que é lá também, se tem algum lugar coberto, alguma coisa assim. Acho que vai babar. Partiu pra fábrica então. Until we see the morning sun. So get
give us room to do our thing, cause we ain't come to hurt no one. So everybody come and get up on the floor now and grab someone. Man, first of all, I'm a boss. I just wanna get that across. Man, even my dentist hates when I floss. Pull up to the club in a panel like it's a Porsche. Garbage bag for one of the windows. Spray painted doors with the flames on them. Michigan plates and my name's on them. Baby, Shady's here, come and get him if you games want him. But he ain't stupid, so we're trying to run them games on him. He's immune to Cupid, why you trying to put your claims on him? Cause you ain't good to me what you did to the last man. Now climbing back, try not to kick over the gas can. There's a half a gallon in it, that could be our last chance. We have it, it's getting... Finishing. Eu vou ficar aqui atrás, depois você me manda, bota Shao Kahn no meu lugar assim. Coitado, moleque. Shao Kahn. Shao Kahn. You will never win. Então, Neguinho, se você chegou aqui até no final desse vídeo, você é foda, na moral. Muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo até o final. Se você não é inscrito, eu quero que vocês cliquem aí no botãozinho vermelho, deixe seu like, é claro, comente aí qualquer coisa, divulga, tá? Compartilhe e não esquece aí de clicar no link do canal do amigo meu, beleza? Clica aí, não vou falar quem é não, vou falar assim, amigo meu. Vocês clicam lá, se inscreve no canal dele e deixa um comentário lá dizendo assim, eu vim pelo Bang Negra. Ele tá me ajudando, então tô ajudando ele também. É nóis, tamo junto, até semana que vem. Bang Negra.